chá comigo, eu sou o Carlos Batista, pode me chamar de Batista, boa tarde pra você. E aí, tá tudo bem? Aqui tá tudo bem, tá tudo Bandi. E lá no Estádio Brinco de Ouro está Marcos Aloysio Cobrão. E aí, Marquinhos, um abraço, boa tarde. Pra você também, Batista, boa tarde. Pro amigo da tela da Band, domingo tem estreia do Guarani no Campeonato Brasileiro da Série C. Partida que você vai transmitir na Bandeirantes, na Rádio Bandeirantes, 1170, Guarani e Guaratinguetá, domingo às 4 da tarde. Daqui a pouco, o Serginho, que foi apresentado, informação dada na Rádio Bandeirantes, o atleta chegou, o volante vai participar com a gente ao vivo aqui no Brinco, Batista. Que legal, e uma vez mais na tela da Band, Carlos Henrique, arroba CH, bate pesado. Cumprimentar meu amigo Pateta, uma grande sexta-feira para você, tá frio, hein? Valdemir Gomes, o da palavra fácil de Tiger Man, o Tigrão, ele está com muito frio hoje, realmente, o frio é intenso, é enorme, hein? Está nevando também, ele é o cara. É... Olha, olha que daqui vai a pouco nós vamos debater aqui. Dei ontem informação em primeira mão pela Rádio Bandeirantes o jogo da Ponte contra a equipe do Palmeiras, que estava marcado e está marcado para o estádio Moisés.